consultório. Não gravei pra vocês porque o celular não tava aqui. É, fui lá, tinha um dente ainda pra obturar, que era um desses daqui. Aí ele obturou e paguei. Ele foi super gentil, super legal. Gostei do atendimento. Dia 18, não sei que dia. Próxima semana aí. Aí eu vou ter que ir lá pra botar. Pra bot... Porque minha boca tá travando. Aqui eu já falo tudo errado. Pra botar. Oxi! Pra poder botar o aparelho. Mostra meu lookzinho, ó. Hoje é uma sexta-feira. Tá lotado, eu tô na loja. Ó, meu lookzinho. E de sandalinha. Bem basiquinha. Aí ele disse que tinha que arrancar quatro dentes. Cada um. Superior, inferior, superior, inferior. Fazer assim? Futuramente. Não, eu tô já gravando já. Oh. Aí é isso. Tô ajeitando aqui as coisinhas da loja, ó. Chegou umas camisas de UVA. É assim que chama, né? De sol. Aí eu tô botando os cabides. Eu não sei se eu gravei mostrando aqui a loja e tal. Minha rotina aqui na loja. Acho que eu não cheguei a postar, não. Mas depois eu vou gravar. Diz aí o que é que vocês acham. Eu gravo ou não? Diga aí nos comentários. Chegou o grande dia. Chegou o dia de eu botar meu aparelho. Eu já me organizei, já vesti uma roupinha pra poder ir. São 8h59. Descer agora pra lá. Vamos de pé. É pertinho, pertinho longe. Mas vai ser bem rapidinho. Se puder gravar lá, ele vai gravar pra você. A gente já tá descendo. Já estão quase chegando. Vou pedir pra ele mostrar meu lookzinho a vocês. Meu lookzinho ficou. Ai, você tem vestido ao contrário. Minha bolsinha. Dois criminosos que chegaram em uma moto e armados. Eles efetuaram três disparos contra Carlos Eduardo Nazário, que tinha 49 anos. Os tiros atingiram o ombro, o peito e a perna. O homem foi socorrido ao hospital, mas uma morte letal passou por cirurgia, mas não resistiu. Então, minha gente, já saí de lá. Tô indo agora pra loja de mãe pra ajudar ela. E é isso. Agora eu vou ficar assim com o dente aberto, que não tem como fechar, não. Aí eu vou ficar assim. Mas é isso. Eu pensei que ele ia ficar puxando pra um lado, pro outro. Aquele negócio, sabe? Acho que era só medo mesmo. Não, eu também achava mesmo. Né? Por questão de ser pequenininho. Tá diferente demais. Eu demorava pra me acostumar. Fala com a boca fechada, você mostra onde dele. Você mostra que vestinha, viu, minha gente? Agora eu vou olhar no espelho pela primeira vez. Que coisa estranha. Ai! E se elas não combinam comigo, não? Combinou. Pior que combinou, mano. Ficou legal. Apanhei. Sorriso então, olha, põe com a parede. Tá muito nerd, velho. Não tá, Ilha? Jesus! Ah? Vem ver. Ó, oh, isso aqui tá bem escondidinha. Quebrou? Ah, deixa eu dar um zoom aqui, ó. É. Ah, que ele disse que o dente tava. Ele tá aqui, ó. Onde que. Ele disse que o dente tava virado. Ah, é pra puxar ele. Oxi, espera também, meu Deus, tá tudo manchado. Ai, meu Deus do céu, cheio, ele leva na queda. Aí, por dentro. Aí, ó. Mas tem uma massinha. Aqui, ó. Tem uma massinha. Pra cantar. Tem tipo uma massinha aqui, ó. Aqui. E aqui.
Muito estranho, parecendo uma nerd. Agora, não, não posso reclamar. Eita porra. Eu não posso reclamar, não. Tem que falar assim, cuidado. Se acelerar, se arranca um pedaço. É, é o seu boca tá. Aquela, aquele pessoal, né, que precisa botar aqueles é. Assim, ó. Que? Que legal. Legal vai ser quando tiver no meio do povo comendo carne, comendo comida. Na hora que tu com o espio lá, né? Aí tu levanta, aí tu fica com a boca meio fechada assim pra mim, tu volta, aí chega daqueles brilhos na parede que não tá a borracha, tá só o feio. Foi, eu gostei demais daqui. Quando, ó, quando tava sem a massinha e sem o fiozinho, tava vim, na hora que ele soltou lá esses negócios que fica aqui, na hora que ele soltou, como é bom. Aí beleza, aí na hora que ele voltou, eu perguntei se tinha terminado, tá agoniado pra vir embora. Aí ele, não, terminou ainda não, aí beleza. Aí na hora que ele vai botar o ferrinho aqui, começou a apertar, eu senti. O aparelho em si é o ferrinho, ação no dente. Esse ferrinho, né? É, que esse negocinho que tá no dente, em cada um dos dentes que tá por azul, é pra segurar, tá ligado? Não é o ferrinho, não, encaixar o arame. Minha boca é grande, se ela fosse pequenininha, ia ficar aquele negócio assim, bonitinho que fica, né, no porra assim. Só que como é grande, abraça tudo. E Bernardo, ele vai pensar, vou mostrar a todos os mundos. Não, não sei o que, não sei o que. Não sei o que, não sei o que. E dentro assim, ixi, é muito feio. Sei não, tô no bicho, vou acostumar. Tá de quanto? Então, gente, comprei esse daqui, ó, Bitufo. É, esse aqui é a escovinha que eu uso pra escovar entre o aparelho, tipo as brechas. Ó, eu uso ele. Deixa eu botar aqui pra ver. Ó, eu uso ele. Muito bom. Tipo, é bonzinho, sabe? Pra tirar a sujeirinha que fica do ladinho do blackzinho, sabe? Aí eu passo ela, passo aqui em cima também, sabe? Como se estivesse escovando normal. Só que eu não passo assim não, entre o bem aqui não, que não tem como, eu tentei, não tem como. Que aí machuca. Aqui passa o fio dental normal. Esse aqui, ó, já usei, vem com 6 unidades, já usei 2. Esse aqui é o segundo que eu tô usando. E é isso, muito bom. Esse aqui foi menos de R$20. Minha refeição agora do almoço vai ser suco e macarronada de ontem. Porque eu tô com fome e a comida ainda tá no fogo. Aí tá. Ontem tava bom, né? Hoje deve estar também, não sei. Ó, oh, vou comer agora. Tem que ser um pouquinho. Aí. Pra mastigar a comida não, banha. Ixi, ceboseira, Deus me livre. Eu vou mastigar a comida não. É ruim? Tá se acostumando. Não fecha. Eu tenho que engolir a comida do jeito que ela tá aqui. Só dá uma mastigada e engolir ela inteira. Eita, esse dia pra fazer cocô. E fica babando, falando e babando. Bota de porra, também. Não, não fecha lá. Passar o dia comer, né? Mas foi? Mas foi? Não, é que o peixinho eu senti como se fosse um brequezinho, mas não tem como não. Um breque? Sim. Será que não saiu mesmo? Não saiu não. Essa caminha bateu no céu da boca. O que é um breque? Isso. É, mas você é um breque? Ele mas é só tá com o macarrão só pra pé. Ele disse que pegar o carro assim, puxar, que não vai soltar. É, vou passar 2 dias comendo a comida que eu comi em 2 minutos. Tem isso aqui. Que pelo menos tem que deixar pelo menos molinha a comida, né? Pra não. É que eu bato ali. Oxi, tem bozeira. Não dá muito essa experiência, sabia? Questão de aparência da comida.
Você come ela assim, vai ser o gosto da comida mesmo, mas você vai sentir saboroso tudo. Você pegar o macarrão, bater no liquidificador, vai ficar o mesmo gosto, a mesma coisa. Só que pela aparência, você vai não gostar da textura, você vai... mas vai ser o mesmo gosto, não é que vai ser ruim. Menino. Oh. Se você tapar os ouvidos, silêncio. Ah, escuta. Tá vendo? Tá batendo em cima? Tá. Na resinazinha que ele botou, que é pra ficar alto, tá ligado? Enfim, é isso. Vai ser isso. Próximos anos. Que é, mano? É... é isso. Vou desligar. Vou comer aqui. Pedi pra mãe comprar o fio dental, que eu tava sem. Tem acabado. Ela comprou desse aqui. É de 100 metros. Vou ver se ele é bom. Porque tem uns que tem um gostinho. Como se fosse de pasta. Um gostinho bom, né? Vou testar pra ver se esse aqui é também. Vamos abrir aqui. Eu vou comprar mais, que é uma farmácia bem bonitinha, que a gente foi lá ver. Ele é bem fininho, muito fininho. Acho que vai ser bom pra passar aqui no aparelho, porque é muito ruim. Vou tirar aqui 50 centímetros, eu acho que é. Ele é bem facinho de quebrar a tampinha dele. É como se fosse um siliconezinho. E vou tentar passar aqui no aparelho. Ó, fica bem fininho. Acho que ele é diferente dos outros, né, Ilo? Não é mais fininho? Gente, consegui soltar uma pecinha. Consegui essa proeza de soltar. Meu Deus. Eu fui limpar o dente, esse dente aqui. Respira, respira. Meu Deus, e o dentista só atende quinta-feira ou sexta. Ele tá aqui na cidade. E eu consegui fazer isso. Parabéns pra mim. Gente, ele botou nesse dentinho aqui, ó. Aqui, que era pra girar o dente, girar. Porque ele tava do lado errado. Aí é justamente onde, quando eu como, junta comida. Aí eu fiquei, né, meu Deus, eu comi sopa, tinha carne no almoço também, eu tava mastigando desse lado, e eu achava que tinha carne, eu fui futucar, mexer com o fio dental, e eu acho que eu puxei, botei um pouquinho de força, e soltou, tipo, enlinhou, tá ligado, o fio dental, enlinhou, aí eu puxei, na hora que eu puxei, meu Deus, já tá a sensação que tá, o dente tá mole. Isso aqui é o aparelho, né? Aí eu vou ver como é que vai ser agora. Vou passar a pastinha. Eu tô usando a pomadinha. Vou mostrar aqui a vocês a pomadinha que eu tô usando. Ó, tô usando essa pomadinha aqui, ó. Triancinolona. T.
triancinolona, acetonada, acetonida, triancinolona, acetonida. Amor, esse nome. Triancinolona acetonida. Pronto, esse é melhor aqui. Tô usando a massinha, que é pra botar no ferrinho em cima, quando tiver machucando, que tá machucando. Aqui é os ferimentos, hein? Na boca. Aqui é pra boca. Parabéns. Nota zero. Já passei a pomada. Oh, fica toda encebada. Já passei a pomada e agora eu vou dormir, meu soninho. Já fiz minha arte de hoje. Oh, meu Jesus, arruma um problema. Mas é isso. Amanhã eu vou com a Samir e ajeitar. E vai dar tudo certo. Tô comendo peça. Pra comer. Triste, porque não mastiga a comida direito. E é isso. Mas... ai, vai dar certo.